Vou te falar o que foi que nós fizemos aqui nessa edição. Nós colocamos nesse projeto aqui, já no começo dele já tem aqui logo os pialados, né? No começo aqui das cantadas. O tio João Pedro Boi toca, depois fica aqui o intervalo de 6 segundos de canto para canto. E você pode ver que aqui tem 10 cantadas de tio João Pedro Boi. Aí depois de 10 cantadas, volta novamente aqui os pialados e aí tem 10 cantadas de virada. Olha só, 10 cantadas aqui de viradas excelentes para você colocar pro teu filhote. Aí vai tocando 10 João Pedro Boi, 10 viradas e aí segue até completar aqui 30 minutos. São 30 minutos de canto e depois vai ficar 15 minutos em total silêncio. Nós fizemos esse projeto aqui, os três padrões de encarte. Você vai baixar 30 minutos de canto, 15 de silêncio. Também você vai poder baixar 30 minutos de canto, 15 minutos de água de rio. E também você vai poder baixar 30 minutos de canto nesse padrão e 15 minutos de som de ondas do mar. E fazer o uso para ensinar o teu filhote a cantar. Até um próximo vídeo.